e repito a frase incessantemente. Assim, sem mais. Como que a convencer-me a adiar o que já está decidido? Repito em pensamento aquilo de que gosto, o que me revejo. Sorvo um golo de água quente e já choca da espera. Sabe a podre e a cansaço, sem frescura. Sem a frescura de uma arma nua. Pensada para o gesto capital. Prevejo todo o ato como um último ensaio. Penso. Sonho. Escrevo com certeza de quem vai ter um filho. Choro lágrimas letradas que caem como folhas. Aconchego o metal ao ventre. E sinto chegar do momento. Preparo o local, expurgo os podres. Disponho a mesa de forma a não perturbar. As nésperas, essas têm que estar presentes. São fruto da inocência que perdi sem saber. Venho acordando sem vida e ignoro. Nascei por este ato consciente que revivesse sem conta durante o calvário do meu crescimento, da perda da cor. E beijo o mundo. Perdi aquilo que nunca senti que tive. Perdi o sorriso sem razão. Compaixão por aquela face seca de dor. Sem vida. Perdi a brincadeira sem maldade e a meninice com história. Os índios e os cowboys. As corridas de bicicleta. As folgas no pasto. As flores no campo. As risadas fartas e altas. Os sorrisos cúmplices. O calor do ensinamento de quem nos ama sem razão. Naquele campo de esperança apenas se planeava crescer. Desejava-se a altura e a vontade. Escatanhavam-se os cepos com as camisolas mascaradas de sacos. Cheias de nésperas. Epá, vem um homem! Nenhum ficava para trás. Espera! Nenhum era apanhado sozinho. Jurava-se a sangue que não desencardia. Sangue com cor de terra e cheiro de sal. Acho que chegámos a ser observados do interior daquela janela de vidro fosco. Sei que ele esteve lá, mas nunca lhe cheguei a saber o nome. É engraçado. Perdi aquele sonho de um amanhã para outros tantos pequenos ladrões. Nésperas. Hoje, revejo com saudade aqueles capítulos florentos e escrevo agora desejado epílogo. Soube a fechar de um episódio que agora cessa. Daquele livro desorganizado que nunca vai conhecer a palavra fim. Razão. Antes nunca a tivesse lido. Antes não recortasse aquela quadrícula de texto com a delicadeza que ela havia merecido.
antes não a guardasse religiosamente, sempre comigo. Sempre junto ao peito. Charlie, Alfa Charlie, é papai a chamar. Pá, só para dizer que está aqui o pessoal da lafoscopia. A gente está aqui fora. Vai ficar bravo, até já. Os ladrões de nésperas esses continuaram por cá, na esperança de nunca terem de crescer. Ontem, num quarto hotel dos subúrbios da capital, Maria morreu. Ela aparecia num sem número de vídeos pornográficos e morreu de uma overdose de cocaína. Ninguém a recorda. Parece que foi tratada na morte como o objeto que foi toda a sua vida. Maria tinha 6 anos. Thank you.